Aí, ó, estamos entrando aí no salto do Fogueira. Dá uma olhada aí pra vocês verem. Vai lá, Salvino, vai lá em cima. Dá uma olhada aí pra vocês verem aí. Que é o salto Fogueira que eles falam. Aí. Vamos lá em cima, lá na boca do salto, lá. Dá uma olhada lá. Ali tá ali um canalão bom pra descer com o barco ali, ó. Dá uma olhada ali, ó. Olha lá, ó. É o salto do Fogueira, ó. Dá uma olhada aí pra vocês verem aí. Tá aí. Olha o Salvino ali na pilotagem ali. E nós estamos dando uma olhada aqui dentro do salto aqui. Dá uma olhada aí pra vocês verem. Vambora!